Olá, olá pessoal! Hoje é o início do plantio, o grande dia de começar a plantar as pitaias desse no nosso novo projeto aqui. Ainda falta colocar bastante moron aí para cima. Né? Falta muita coisa ainda, mas já tem um tanto já colocado no lugar. Né? Então a gente resolveu já começar o plantio, começar a plantar as pitaias a gente já tinha colocado algumas para enraizar para não perder tempo né então a gente colocou é, algumas variedades já para enraizar na sacola já tem quase uns dois meses já que a gente colocou para enraizar e agora já estão no ponto de plantio já estão todas já enraizadas já brotando né? essa então é a variedade Is Golden que é uma das primeiras variedades que eu vou multiplicar aqui. Então a primeira variedade a ser plantada aqui vai ser a Isis Golden, né? É, eu tinha comentado em outro vídeo aí que seriam mais ou menos quatro variedades, né? Que eu ia multiplicar, né? Então a primeira variedade então é a Isis Golden. o pessoal já está plantando Esse terreno aqui foi feita a análise de solo, né? Então, é, não não vai precisar usar nenhum nenhum calcário, somente esterco. Então, aqui a gente só está usando esterco curtido, um esterco bem curtido já para plantar elas. E aí mais para frente aí vão estar tá usando é, de repente um outro uma orelha, né? E quando chegar agora no mês de agosto, final de agosto, que começar a esquentar um pouco, aí vamos usar de repente uma orelha para ajudar no crescimento. Mas por enquanto vamos deixar só no ester curtido mesmo. Então é isso pessoal, só é, fiz esse vídeo aqui para mostrar pra mostrar para vocês o início do plantio, né? E a primeira variedade, né? Os próximos vídeos eu vou estar mostrando as outras variedades que eu vou estar plantando aqui nesse novo projeto. Um grande abraço então e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.